Bem-vindos à Toca Livros. Você ouvirá agora um trecho deste audiolivro. Antes de continuar, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para acompanhar todos os lançamentos e novidades. Vamos juntos dar vida aos nossos livros preferidos. O luto, a tristeza e a ansiedade são reações necessárias e salutares diante das perdas. No entanto, se a dor começa a se estender por um tempo e se mantém de maneira intensa e incapacitante, tenderá a transformar-se num quadro de depressão. Capítulo 1: Tristeza versus Depressão. A vida tem lá os seus mistérios. Eu sempre ouvi a minha avó Maria dizer isso quando algo inesperado acontecia na família. A primeira vez que eu me lembro dela ter dito isso de forma clara e organizada foi quando minha prima Alice, na época com 15 anos, desapareceu num sábado durante as férias de verão. Eu, na pequena estatura dos meus 6 anos, não consegui entender o porquê de tanta gente na casa da vovó. Tios, tias, primos e um senhor de terno, gravata afrouxada, cabelo com brilhantina, cigarro constante no canto esquerdo da boca e cara de salvador da pátria. Logo, descobri que ele era um delegado, amigo do meu tio Nestor, pai de Alicinha. Os adultos falavam alto e a minha avó, ajoelhada diante do altar no seu quarto, rezava em voz baixa, com uma vela acesa que queimava rapidamente, como se soubesse que a família inteira tinha pressa em saber onde Alice se encontrava. O telefone fixo, naquela época um luxo doméstico, tocou. E num pulo, o tio Nestor atendeu e disse: "Minha filha, onde você está? Fale comigo. Eu exijo que você fale agora." Minha avó, discretamente, pegou o telefone da mão do meu tio e falou: "Alice, minha querida, você está com Marquinhos?" "Sim, vovó entende o seu amor. E vamos tratar de oficializar esse namoro assim que vocês retornarem. Tudo vai ser resolvido. Venha para casa da vovó com seu namorado e aqui oficializaremos seu noivado." "Tá. Você me liga em uma hora para dizer onde estão e quando estarão de volta, ok?" Todos disseram aos gritos que vovó era maluca, que deveria ter ameaçado o casal, dito que a polícia estava atrás deles e que o tal Marquinhos seria preso por sequestro e abuso de menor. Era um chororô danado. Minha avó foi pro quintal e embaixo do pé de amêndoas colocou sua cadeira de balanço e me chamou pro seu colo. Entre uma balançada e outra, começou a cantar baixinho uma música que fazia muito sucesso na época. "E na vida a gente tem que entender que um nasce pra sofrer enquanto o outro ri." Eu tava louca pra perguntar o que era sequestro e abuso de menor, mas a paz daquele momento me calou com seu aconchego. Ali, no colo da minha avó, nada de mal poderia acontecer. Tudo era paz e proteção. Uma hora depois, Alice telefonou e disse para a vovó que eles estavam em uma cidade chamada Pindamonhangaba, e meu pai e meu avô foram buscá-los. No domingo, todos almoçamos juntos. Alice e Marquinhos já eram oficialmente namorados e pré-noivos, pro desgosto do meu tio Nestor, que permaneceu calado a pedido de sua mãe, mas com cara de poucos amigos. 3 meses depois, Alice e Marquinhos desfizeram o namoro por conta própria e tudo voltou ao normal. Perguntei para minha avó o que era sequestro e abuso, e ela me respondeu: "Você terá muito tempo para aprender isso. O mais importante é aprender que na vida tudo passa, os bons e os maus momentos, e que só não há solução para a morte." 3 anos depois, faltando 20 dias para o meu aniversário de 9 anos, a vida para mim era só alegria. Eu estava em uma escola nova que eu havia escolhido, tinha novos amigos, papai tinha comprado um corcel marrom. A festa do meu aniversário já estava sendo preparada e reuniria toda a família na casa da vovó. O que mais eu poderia querer da vida? Pais amorosos, uma irmã que fazia tudo para mim. Ser a caçula dos 14 netos.
Eu era literalmente a imagem e semelhança da minha avó e sentia que o amor dela por mim me fazia não temer nada nem ninguém. Eu era plenamente feliz no auge dos meus quase 9 anos. Na semana que se iniciou no domingo, dia 7 de março de 1976, a vida me sorriu com tamanha generosidade que eu me senti uma pessoa de muita sorte. Na terça, dia 9, falei com a minha avó por telefone, como fazia sempre, às 7 da manhã e às 5 da tarde, religiosamente, todos os dias. E ela disse que deitaria mais cedo, pois estava com uma leve tontura e dor de cabeça. Na quarta, dia 10, meus pais não foram trabalhar e foram visitar a minha avó. Perguntei se eu poderia ir, e eles responderam que eu ficasse em casa estudando, pois na quinta-feira eu teria prova de geografia e história e precisava tirar boas notas na nova escola. Na quinta, dia 11, cheguei em casa depois do colégio e novamente os meus pais estavam em casa, dessa vez esperando por nós. Quando minha irmã também chegou, eles pediram que trocássemos nossas roupas, pois iríamos para a casa da vovó Maria. Algo diferente estava acontecendo. Fazíamos isso aos domingos e não às quintas. Não perguntei nada. No carro, um silêncio incomodativo. E em 20 minutos chegamos ao nosso destino. Muita gente no portão. Uns abraçados, outros sozinhos. Mas todos choravam. Lembro-me de que não falei com ninguém. Passei rápido entre todos e corri para o quarto da minha avó. Na porta do quarto, deparei com a minha avó deitada, com as mãos cruzadas sobre a barriga, e minha tia Zezé chorando e falando muito ao pé do ouvido esquerdo dela. Eu me sentei do lado direito da cama da vovó e ali fiquei por um bom tempo, olhando-a quietinha, como se estivesse dormindo calmamente com um leve sorriso na face. Por alguns bons minutos, éramos só eu e ela. Tudo ao redor ficou turvado pelas gotas salgadas que insistiam em cair dos meus olhos. Naquela noite, eu entendi que a morte é o sequestro da vida e que perder alguém que se ama muito é um abuso doloroso da vida e que a dor da perda afetiva é uma dor diferente de todas as outras dores físicas. Ela dói no fundo, mas no fundo tão fundo que a gente fica perdido por um tempo até reencontrar o caminho de volta. Durante os 10 dias seguintes, vivi uma sensação de que tudo não tinha passado de um sonho ruim. E uma espécie de anestesia emocional tomou conta de mim. Aos poucos, fui retornando à minha rotina de estudos e às brincadeiras com os amigos. A tristeza estava comigo todo o tempo. Mas se tudo tinha solução, como a minha avó me ensinara, eu aprenderia a fazer tudo com a companhia da tristeza. De alguma forma, eu sabia que era isso que ela esperava de mim. E assim fui tocando a vida, mas sempre com um sorriso nos lábios, pois era como ela gostava de me ver. Hoje, aos 50 anos, ainda choro ao me lembrar daquele dia. Porém, meu choro não é mais de desespero ou perplexidade. É de alegria de ter sido neta, por 8 anos, 11 meses e 20 dias, da melhor avó do mundo. As lembranças felizes são infinitamente maiores e mais poderosas do que aquelas 48 horas de março de 1976. E delas me abasteço todos os dias. Devo confessar que diariamente ainda falo em pensamento com a minha avó. Peço conselhos, divido dores e alegrias e um pouco do meu dia a dia. Mas fiquem tranquilos, pois nunca ouvi a voz dela me respondendo. Ao menos não em forma de vozes ou visões. No entanto, de uma maneira que eu não saberia explicar, a vida sempre me trouxe as respostas que para ela direcionei. A vida tem lá os seus mistérios. Quando enfrentamos uma grande perda, como foi para mim a morte da minha avó, ou de alguém que perde um cônjuge de forma inesperada ou vitimado por uma longa e dolorosa doença, é absolutamente natural e previsível que tenhamos sintomas depressivos como insônia, dificuldade de nos concentrar nas ações cotidianas, inapetência, sentimentos de culpa pelo que deixamos de fazer pela pessoa, perda de apetite, falta de vontade de participar de atividades sociais e etc. Nesses casos, a presença desses sintomas não pode caracterizar um comportamento anormal.
Pelo contrário, eles são normais e fazem parte do período de luto que todos vivenciamos quando somos submetidos a uma grande perda. O fato de ser normal e previsível não invalida a dor nem o sofrimento que nos acontece nesses momentos. No entanto, viver esse luto é necessário e saudável, pois é ele que nos reabastece para que algum tempo depois possamos recuperar nossas forças e seguir em frente na difícil e fascinante tarefa de escrever a nossa vida. O luto normal geralmente apresenta algumas etapas: a negação, a adaptação e a aceitação. A negação é típica dos primeiros dias após a perda e costuma se apresentar para a pessoa como se ela estivesse vendo um filme e não a sua vida real. A dificuldade em acreditar na perda ocorrida faz com que muitas pessoas se sintam anestesiadas ou entorpecidas. Pode haver um isolamento com muito choro ou um intenso tomar de ações, como providenciar os papéis e os demais trâmites do funeral. No entanto, tudo é feito de forma automática, como se a pessoa estivesse vivendo uma realidade distante da sua própria. Se tudo acontecer como esperado, esse entorpecimento, torpor ou isolamento dá lugar a uma vivência da realidade, muitas vezes com a presença de alguns sintomas depressivos, como já mencionados acima. Paulatinamente, vamos retomando nossas atividades profissionais, sociais e familiares. Algumas pessoas são capazes de transformar a dor do luto em luta proativa, participando de grupos que buscam justiça e mudanças sociais importantes. Um exemplo típico e profícuo dessa situação são as pessoas que perdem seus entes queridos vítimas de assassinatos, acidentes automobilísticos, chacinas e etc. Outras ainda passam a se dedicar a causas de caridade relacionadas à pessoa que morreu ou a se entregar de forma integral ao trabalho. Todas essas reações mostram uma necessidade de preencher o mais rápido possível o vazio deixado pela pessoa perdida. Não podemos esquecer que existem situações de luto que não envolvem a perda propriamente dita de pessoas amadas, e sim perdas pessoais relacionadas à saúde ou às capacidades funcionais. Como quando uma pessoa sofre um acidente e fica paraplégica, ou quando se perde a autonomia cotidiana durante o tratamento de uma doença grave. Essas pessoas são tomadas por sentimentos de vergonha e desmoralização. Sintomas depressivos são comuns aqui também. Mais especificamente, a desesperança, a baixa autoestima e a sensação de desespero ocasionadas pela perda do controle da própria vida. Esses sintomas costumam diminuir ou mesmo desaparecer quando os tratamentos de reabilitação começam a produzir seus primeiros efeitos e criam um mínimo de autossuficiência ante a nova realidade da vida. Durante o luto, a tristeza e a ansiedade são reações necessárias e salutares diante das perdas, sejam elas de qualquer dimensão e natureza. Não existem dores maiores ou menores, e somente cada um sabe a dor que sente em sua alma. No entanto, existe um tempo médio, algo em torno de 2 meses, para que a dor do luto seja considerada normal e saudável. Se essa dor começa a se estender por um longo tempo e se mantém de maneira intensa e incapacitante, ela terá grandes chances de lentamente transformar-se em um quadro de depressão clínica. Nesse caso, todos os sintomas tendem a se intensificar e impossibilitar os portadores de exercer suas atividades sociais, familiares e profissionais. Uma vez instalada a depressão, as possibilidades de uma melhora espontânea, ou seja, sem tratamento médico ou psicoterápico, tornam-se bastante reduzidas. Um aspecto simples de avaliar na distinção entre a tristeza normal e a depressão clínica de fato é a autoestima da pessoa. Quando as pessoas estão vivenciando uma tristeza normal ou fisiológica, apresentam pensamentos negativos sobre a sua perda, mas não se veem incapazes de tocar a vida no presente nem no futuro. Elas percebem que seus planos terão que ser refeitos, mas continuam com a capacidade de realizá-los. De forma diversa, as pessoas com depressão de fato são dominadas completamente por pensamentos negativos que englobam sua autoimagem,
todos os aspectos do presente e suas possibilidades para o futuro. Esses pensamentos são de tal monta que o sentimento de desesperança é total, a ponto de ficarem paralisadas. Para elas, nada mais de bom será possível acontecer, pois acreditam ser incapazes de tomar decisões acertadas ou de se relacionar com outras pessoas que possam ajudá-las. Por todos os ângulos da vida, o deprimido se sente uma pessoa desprezível e perdedora. É importante salientar também que qualquer pessoa, independente de perdas significativas, pode se sentir triste de vez em quando. Sabe aqueles dias em que tudo parece conspirar contra você? Você desce na garagem e o pneu do carro está arriado. Então tenta sacar dinheiro no caixa eletrônico para pegar um táxi e a máquina engole seu cartão. Você chega atrasado no trabalho e o ar-condicionado está apenas ventilando, com a temperatura beirando os 35 graus. Diante de tudo isso, você fica pessimista, estressado e acha que nada mais dará certo naquele dia. Ok se você pensar assim. É natural. Mesmo que nada de errado aconteça, você também pode ocasionalmente se sentir chato e rabugento. Desde que continue a levar sua vida dando conta de seus afazeres, algumas oscilações de estado de espírito podem ser consideradas normais. Não existe um ser humano absolutamente linear em seus estados de ânimo. Isso sim seria uma grande anormalidade. Alguém incapaz de se entristecer. Para um robô, essa pode ser uma realidade, mas para nós, seres humanos, não. De certa forma, essa imperfeição humana é responsável pela nossa capacidade de transcendência e adaptação, o que nos conduziu ao topo da hierarquia entre as espécies de animais na Terra. Pelo lado individual, o desejo de autossuperação conduziu e guiou a vida de várias pessoas que deixaram seu nome na história da humanidade, como Mahatma Gandhi, Albert Einstein, Santos Dumont, Madre Teresa de Calcutá. Agora fica claro que, aos 9 anos, ao perder minha avó, vivenciei uma tristeza muito grande. No entanto, essa tristeza foi necessária e fisiológica. Hoje, eu tenho certeza de que a precocidade dessa perda e a atitude dos meus pais de me fazer participar de todo o ritual de despedida da vovó Maria foram fundamentais para as minhas posturas afetivas e profissionais, especialmente no que tange a minha capacidade de me colocar no lugar do outro e, por alguns instantes, sentir as dores que o afligem. Dessa forma, pude me aperfeiçoar como médica e como escritora. Hoje sinto, de maneira intuitiva, que no melhor que consigo fazer, há uma pitada generosa da sabedoria da minha avó. E de vez em quando me pego pensando: é, a vida tem lá os seus mistérios. Sempre que isso acontece, percebo que a minha mente se abre para novas percepções e aprendizados. Até quando? Acho que para sempre. E no meu entender, o para sempre nunca acaba. Gostou do trecho do audiolivro? Então acesse nosso site e baixe gratuitamente nosso aplicativo disponível para Android e iOS e ouça hoje mesmo a versão completa da obra. E não se esqueça de deixar seu like, comentar e se inscrever no nosso canal. Toca Livros, trazendo vida a seus livros!